Esse transportador de minério é seguro? Quando usaram pela última vez? 25 anos atrás, quando eles desceram os corpos. Mas enfim, por que enterrar Locust em uma mina antiga? Ouvi que não podiam queimar os corpos por causa da cristalização. Enterrar foi o único jeito. É, mas os Locust vieram de debaixo da terra. É bom, ninguém falou que era um bom jeito. Uso disso. Vou fazer bom uso disso. As docas estão logo adiante. Ah, merda. Swan! Não me diga. Thank you.
Peguei você! Pode mandar mais! Ninho de Swarm! Beleza, hora de ver se aquele transportador de minério ainda funciona. Vamos subir aquelas escadas. Não posso deixar elas irem pro lixo. Vamos, não podemos perder tempo. Ok, o que foi? JD, a gente não faz ideia do que tem lá embaixo. Nem ao menos sabemos o que essas coisas são. Quando corro pra uma casa em chamas, gosto de saber quanto fogo tem lá dentro. Olha, Del, você tá com medo? Aí, meu irmão, não vem com essa coisa de medo. Nessa situação, não sei nem sobre a casa em chamas. Quando você quis sair da CGO, eu falei alguma coisa? Eu fui contra você? Não, não fui. Porque eu confiei em você. Dessa vez preciso que você confie em mim. Meu pai tá vivo e tá lá embaixo. Tá bom. E quanto a você? Ei, já chegamos até aqui. Não vamos parar agora. Então, Del, acho que vai rolar? Talvez. Essas coisas antigas da CGO eram feitas pra durar, então deve dar partida. Então tá, vamos achar a estação de controle e botar ele pra funcionar. Thank you.
fica demais. Será que é uma boa ideia ligar esse negócio? Tipo, sério, olha pra isso. Ok, que estranho. Deixaram um forjador aqui. Será que ainda funciona? Beleza. Lá vamos nós, agora sim. Sim, ótimo. Acendemos as luzes. Mas por que o motor não deu partida? Boa pergunta. Deve estar sem combustível. A gente pode tentar trocar para o tanque reserva. Ok. E onde a gente faz isso? Do outro lado, na ponte de comando inferior. Deixa comigo. Vou ficar e dar partida quando terminar. Ok, tudo certo. Dá a partida. Não vai ou racha? É isso? Vambora! Você sabe que a gente tá indo direto pra uma colmeia gigante de monstros, né? Eu admito que na minha empolgação, meio que esqueci dessa parte. Falar em monstros. Temos um forjador, né? Acho que tá na hora de fortificar o convés. É defensável, podemos cobrir as brechas. Tá, você me convenceu no defensável. Não importa o que aconteça, vamos ficar sanhaço nessa plataforma. Sanha o quê? Sanhaço? Foi mal. Gira de milico. Tá, mas o que quer dizer? Ah, é uma situação desfavorável, com recursos limitados ao nosso dispor. Ah, é o de sempre, então. É, bem isso.
Gente, vocês ouviram isso? O que é que tá pegando? Merda! São esses malditos cipós! Estão ficando presos nas engrenagens! Estão invadindo! Cacete! Temos que segurar esse convesto! Lado esquerdo! Aí vem eles! Ai, merda! Juves chegando! Um monte deles aqui! Me ajuda! Um Juve a menos! Tô com um problema aqui! Mas tenho certeza que não são os últimos. Então vamos colocar mais fortificações, deixar as coisas o mais desfavoráveis possível para eles. Uau, se continuar falando assim, a Jim pode acabar te transformando em uma segunda tenente. É mesmo, porque eu prefiro morrer queimada. Aí, do jeito que as coisas vão, pode ser que seu desejo se realize. Posso deixar elas irem pro lixo. Estão invadindo de novo! Pela direita! E agora tem drones aqui! Esquerda!
drones! Cuidado com os drones lá atrás! Tem arco de toque! Aí sim! Bobinhos ou vespeiro de chapéu? Parece que tem mais vindo aí. Bora fortificar esse converso. Agora é mesmo. Come on.
da parte! Não, parece mais que a gente chutou, brincou de bobinhos ou vespeiro de chapéu. Parece que tem mais vindo aí. Bora fortificar e se conversa. Sobe naquele forjador. Muita sorte. Preciso de ajuda. Atenção, mais drones.
da sorte. Ah, filho da puta! Não vamos aguentar mais. Temos que botar esse aparelho para funcionar. Vamos reiniciar. Peraí, não vai dar certo. O motor ficou fundido depois de moer aquele cipós. Não vamos alugar algum sem antes dar uma resfriada nele. Ótimo. E agora? Temos que achar a casa das máquinas. Eu fico com isso. Fazer bom uso disso. Ok, agora temos que ativar o sistema de resfriamento. Então, penso que são essas rodas na parede que fazem isso? Até que as aulas de engenharia mecânica serviram para alguma coisa. Vai até a outra válvula! Aqui vamos nós! É melhor funcionar. Deixe o refrigerador do motor funcionar. Bom, estamos andando de novo. Uh-oh. Ouviu isso? Parece que a gente ainda não se safou. Vamos lá! Ai, merda! Temos pouncers! Não vamos aguentar mais. Temos que botar esse aparelho para funcionar. Vamos reiniciar. Peraí, não vai dar certo. O motor ficou fundido depois de moer aquele cipós. Não vamos alugar algum sem antes dar uma resfriada nele. Ótimo. E agora? Temos que achar a casa das máquinas. Beleza! Boa posição! Entendido! Ok, agora temos que ativar o sistema de resfriamento. Então, penso que são essas rodas na parede que fazem isso? Até as aulas de engenharia mecânica serviram para alguma coisa. Vai até a outra válvula! Aqui vamos nós! É melhor funcionar. Deixe o refrigerador do motor funcionar. Bom, estamos andando de novo.
gente ainda não se safou. Vamos lá! Ai, merda! Temos bombas! Acho que escapamos. Filho da puta! Aê, tá todo mundo bem? Por incrível que pareça, sim. Ainda tô viva. Vamos encontrar meu pai. Era pra cá que aqueles Snatchers estavam vindo. Vamos descobrir por quê. Então a CGO minerava ósmio aqui embaixo. Parece uma operação grande.
É, baionetas de Lancer costumavam ser revestidas com ósmio. Bom, até esgotarem a mina inteira, né? Gente, vamos por aqui. Aqui. As antigas minas funcionam com energia geotérmica. Enquanto tiver o planeta, vai ter energia. Quantas armas? Olha só, eles não largaram só corpos de Locust. Eles largaram as armas deles aqui embaixo também. Que medo. Assustador. É, vamos andando. Por que os Snatchers trazem presas aqui pra baixo? Meu palpite, estão voltando pra colmeia. Então tá cheio de feioso esperando a gente aqui embaixo. Sim.
Tá vendo aquilo? Logo ali. Deve ser a colmeia. Mais Snatchers também. Se o Marcos tá em algum lugar... Ele tá ali. É, de acordo. Vamos atravessar. Gente, olha isso. Uma casca de locuste. E ainda tá intacta. Quer dizer que sabemos de uma coisa. Os Swarm não são locuste. Cascas de locuste são indestrutíveis, é isso? É o seguinte. Se você bater um diamante numa dessas coisas, o diamante é que quebra. Eu sei, mas lembra dos cristais que eu tirei da mão daquele monstro? Eles são iguais. Tem alguma coisa acontecendo aqui embaixo. Cuidado de pisa. Atenção, temos companhia. Vai explodir. Granada de fragmentação. Acho que acabou. Mais cascas de locuste. Maravilha. Com certeza estamos no lugar certo. Beleza. Gente, tem uns outros cristais quebrados ali. É melhor dar uma olhada, sabe? Pra ter certeza de que não é... Vocês sabem.
pariu! Fala que não é o que eu acho que é! Granada de fragmentação! Puta que pariu! Fala que não é o que eu acho que é! Tudo certo! Que eu acho que é.
tá deixando eles morrer, certeza! Merda, são resistentes! Deixou eles mais fortes! Soltando granada de fragmentação! Merda, tô ferido! Tô chegando! Isso tá uma merda! Beleza, acabamos por aqui. Vamos só... Ah, cara, vamos descer aquele túnel. Esse tempo todo, os locustes não estavam mortos. Estavam encasulados, se transformando. Tipo o quê? Borboletas do mal? Me avisa quando você inventar uma explicação melhor. Bom uso disso. Cuidado, tem mais um.
Juve! Então, Juve são locustes? Eu acho que não. Você viu os casulos? Eles são meio... gente. Tá legal. Vamos ter cuidado aqui. Entendido. Ele veio parar aqui. Parece um catador dos ermos exteriores. Bom, pelo menos ele levou algumas com ele. Porra, mais que algumas. Ok, isso pode ser um problema. Vai! Ando, bro! Ele voltou! Isso foi gratificante. Mais um Juve morto. Pelo lado bom, cada Juve que a gente mata é um drone a menos para se preocupar. Quer saber? Isso ajuda mesmo. Olha só isso, outro estoque. Se equipem aí. Olha o que eu achei. Vou fazer bom uso disso.
Tô sem munição. Atenção! Temos companhia! Atiradores, cuidado! Estou com o drone aqui! Franco atirador! Atenção! Temos companhia! Atiradores, cuidado! Vamos, foi de perto! Você vai ficar bem! Está.
Shredder! Shredder, incendiária! Isso aí, tá limpo! Isso vai vir a calhar. Temos que tirar esse cano daí. Peguei! Eu sempre quis operar um desses. Cara, que delícia! Fique atrás de mim! Eu cuido disso! As boas notícias é que eles estão mortos. As más notícias? Acho que quebrei o carregador. Vamos só seguir em frente, tá? Que vai dar. Estava aqui pensando, como é que aquele transportador de minério vai nos levar de volta pra cima? Por quê? Porque tá pegando fogo? A gente resolve isso quando chegar a hora, tá legal? Vamos! Puxa!
embaixo. Rádio do meu pai. Acho que estamos indo na direção dele. Ei, gente, tô vendo. Procura meu pai nos casulos. Ele deve estar num dos novos. Depressa! Snatcher! Tá legal! Cuidado, vai atirar! Cuidado dos pinhos! Então, em qual casulo procuramos o Marcos? Sei lá. Só começa a procurar. Nenhum desses parece tão recente. Precisamos de um mais novo. Del, Kate, aqui!
casulo parece novo. Ah, não. Pai. Qual é, pai? Pai! Pai! Droga! Vamos lá! Vamos lá! Vamos! Anda, droga! Respira, caramba! Levanta! JD! Pai! Pai! Levanta! JD! Levanta, pai! Levanta! JD, para! Tem que deixar ele ir. Não! Ele se foi. Não acredito. Ajudem a tirar essa armadura! Tá tudo bem, pai. Estamos aqui. Nossa, precisa de um banho. James, naquele casulo, eu estava na rede deles. Como assim, rede? Que rede? Isso. Toda essa maldita colmeia. Tá tudo conectado. Todos os que eles enclausuraram. Pude senti-los. Os locustes nunca morreram, James. A gente entendeu isso. Kate. A sua mãe. O que tem a minha mãe? Ela está viva. E não está sendo tratada como os outros. Não está num casulo. Onde ela está? Noutro cemitério de Grubbs. Não está longe. Me leve até lá. Espera. As pessoas do seu vilarejo, eu também os senti. Por um tempo. Não resistiram. Oh, droga. Oscar. Kate, eu sinto muito. Ficar de luto não vai ajudar minha mãe. Certo. Qual o plano para voltar lá para cima? Você não vai gostar.